Bom, agora o que é que eu vou fazer? Eu vou abaixar esse texto aqui e logo aqui em cima eu vou colocar a foto do usuário que estiver utilizando o sistema, não é? Ele acabou de entrar, ele vai ver a fotinha dele aqui. O que é que eu vou fazer por enquanto? Como a gente está montando a casca do sistema, a estrutura, não está mexendo em workflow nem em banco de dados, eu vou colocar uma foto fixa. Depois, quando a gente começar a mexer nessas coisas, aí a gente edita, coloca current user, escolhe a foto e assim por diante. Tudo bem? Então, ó, por enquanto, eu venho aqui e coloco uma imagem. Vou colocar uma imagem de 100 por 100. Então, ó, 100 de largura por 100 de altura. Vou colocar o estilo aqui, ó, remover o estilo e colocar um arredondamento bem grande, tá? Para ela ficar redonda mesmo. E colocar uma borda. Eu gosto de colocar uma bordinha assim, ó, de mais ou menos 5 e branca, que fica bem legal. Né? Uma dica para ele não a desconfigurar, dependendo da foto que você colocar, é quando você deixar arredondado assim, você vem e coloca a largura fixa, tudo bem? Aí ele não vai mexer. E agora, como eu falei para vocês, eu vou subir uma foto estática. Eu coloquei aqui a pastinha de fotos de perfil de novo, porque a gente vai precisar daqui a pouco fazer cadastros, enfim, né? Escolher esse cidadão aqui para ficar sempre aqui na nossa fotinha. Tudo bem? Vou colocar mais ou menos isso aqui, centralizar e vamos ver como ficou. Então, ó, o usuário vai fazer o login dele, vai entrar, já está mostrando que é ele que está mexendo. E aqui embaixo, daqui a pouco a gente mexe com isso, eu já vou colocar os usuários que ele vai escolher, tipo, esse aqui que eu quero conversar, ele clica e já vai direto para outra página com a conversa aberta, né? Então, vamos continuar.